Buriti Sésamo! Eu tinha certeza que ia funcionar. Ah, você tem pouca fé. Precisamos usar a força bruta. Parece que a pequena lira foi absorvida pela câmara. Você terá que entrar nela para ouvir a melodia. Ah, isso está parecendo a missão impossível de Apolo. Vai dar certo, pode confiar. Juro pelo raio do próprio Zeus. Ei, me inclua fora dessa. Thank you.
Deve ser a lira que eu procuro. Monstros mortos, confere. Agora, a doce, doce música da lira. A música de Apolo, sim. Ele vivia cantarolando essa melodia. Me dava nos nervos. Agora, a pergunta. Eu quero saber quem eu sou. Quem sou eu para estar aqui? Eu era uma escudeira. Eu conto histórias, não participo delas. Perguntas sérias, minha amiga. Não sei se... Nascida de um amor que não morre, chamada quando uma grande incerteza. Com o sangue da montanha em suas veias, é hora de passar do ponto à proeza. A cura é outro aspecto meu. Leve com você, com a minha bênção. Hermes, você está bem? Ah, parece que Zeus deu uma festa na minha boca e ninguém veio limpar. Amador, tem uma equipe de limpeza. Acho que Apolo falou através de você. Ha! Ninguém me leva a sério, muito menos Zeus. Bom, eu mostrei para eles e tudo... Espera, o que eu disse? Eu conto se você ficar calado por um minuto. Conte-me tudo. Ha! Só deixa eu preparar a pipoca pra gente. Já volto. Não precisa... Deixa pra lá. Bom, pelo menos eu sei que aqui é meu lugar. Agora cabe a mim provar isso. Por essa eu não esperava. Eu não sou de criticar meus filhos, mas... Tem alguma coisa na garganta? Eu? Não. Prossiga. Estava dizendo que fiquei surpreso por Apolo aparecer. Hermes não costuma ter ideias geniais. Ainda não acredito que ele conseguiu arrastar Fênix. Para isso, Apolo deu um Pégaso para Fênix? Viu? Olha só como deu certo. Talvez Fênix não seja apática, ela só estava disposta a ouvir.